Do Brizola? Pô, mano, vou te falar, foi Brizolão minha vida inteira, cara. Todo meu ensinamento foi em Brizolão, tá ligado? Então, porra, a história que eu conheço mais ou menos é relacionada a isso, né? As escolas, a algumas arquiteturas e tudo mais, mas pouca coisa, mas aí, sei que foi grande referência nisso daí. Curti minha infância, que meu pai me ensinou a ser brizolista desde a infância. Por isso aqui tá o ouro. Primeira vez no bloco? É, primeira vez no bloco. Eu fiz questão de sair lá de Santa Teresa e vir aqui por causa do Brizola. É por isso. E como é que eu sou do Brizola? Você falou do seu pai. Como é que você acha que o Brizola agiria hoje no atual cenário político? Eu acho que o Brizola, junto com o Lula, faria a diferença nesse país. Mas ele não tá aqui, infelizmente. Mas meu pai me ensinou muita coisa por ser sindicalista. E por isso eu adoro, sim, o 12, o Brizola. Acho que tem tudo a ver isso aqui, esse bloco, e que bom que eu tô aqui. E quais seriam as pautas que você acha que os brizolistas levantariam mais hoje em dia? Os brizolistas, junto com o Darcy Ribeiro e você defender a educação, pra mim é o primordial. Porque eu acho que a educação é que faz a diferença. Se você tem educação, educa as crianças, as pessoas, você faz diferença na vida da população. É isso. O carnaval também é lugar de falar sério. Acho que é, por isso que eu tô aqui. Primeira vez no Rio de Janeiro? Não, é minha terceira, quarta vez no Rio. E eu tô adorando isso aqui. Tô adorando viver os blocos do Rio. E cada lugar que você vai, você conhece um bloco diferente. E não tem nada de violência aqui, isso que as pessoas falam não existe, assim. Tá, a gente tá curtindo na tranquilidade. É muito bom. Agora estou para novos horizontes e quem sabe, né? Cara, ter novas perspectivas de vida, cara. É conhecer gente nova, conhecer lugares novos e ter novas experiências, entendeu? Cara, o Brizola foi um político muito importante que ajudou, que fez várias situações muito boas, sabe? Vários processos muito bons. Tem o Brizolão, que na minha opinião é muito importante. Foi um movimento muito importante para a sociedade brasileira. Ainda mais no Rio de Janeiro, né? Óbvio. E faz falta o político com o Brizola hoje? Oi, perdão. Faz falta o político com o Brizola hoje? Cara, eu acho que sim. Um político que pensa na comunidade, nas pessoas menos favorecidas e com projetos sociais bem bons, assim, sabe? Eu acho que tá faltando. E como é que seria o pessoal aqui? Como é que seria as faltas da cidade? Amigo, não sei. Isso aí já é uma pergunta um pouco mais difícil, porém, eu acho que algo pra melhorar a educação, né? Coisas para dar mais dignidade para as pessoas de periferia e dar mais oportunidade para as pessoas menos abastadas, menos favorecidas. Cara, eu adoro os metais. Tô achando massa e não tenho o que reclamar. Tá muito bom. Se o Brizola fosse vivo hoje em dia, quais seriam as principais pautas dele, na sua opinião? Puxa vida, o Brizola, cara. Eu não sei, eu sou de São Paulo, então sei, não posso te falar nada disso. Mas você acha que uma figura como o Brizola faz falta na nossa política? Eu acho que o Brizola sempre representou as pessoas, o socialismo. Ele sempre foi uma pessoa muito mais aberta e sempre quis ajudar muito mais as comunidades em geral. Então eu acho que isso aqui sim representa muito o bloco do Brizola. Ou os filhos que não são mais filhos do Brizola. Pô, o Brizola, para quem é professor, para quem lida com educação, trabalha de alguma maneira e reconhece o valor da educação, para o desenvolvimento de uma sociedade melhor, não tem como a gente não reverenciar o Brizola e as ideias dele lá de 30, 40, 30 anos atrás, né? Que continuam super atuais até hoje, que é realmente o caminho, educação pública de qualidade integral, acessível, global, é isso. Você se considera um brizolista? Pô, sou. Até porque ele já morreu, né? Se tivesse vivo, vai que ele estivesse fazendo merda por aí, eu não sei, mas com certeza sou. Você acha que uma figura como o Brizola faz falta na nossa política? Pô, com certeza, principalmente pro PDT, mas sim, faz.
como é que seria o Brizola hoje em dia? Cara, então, isso é um enigma, né? O Brizola hoje em dia já estaria com quantos anos? Uns 90? Já ia estar bem senhorzinho, mas queria continuar ativo, se respeitando, né, os limites do corpo dele, da saúde dele, com sabedoria e lutando dentro dos limites dele. Qual? Wow.